The Mariana mine oil dam disaster that recently occurred in Brazil has been described as the worst environmental disaster in the history of Brazil. And it is an accident that should not have happened in the first place. And the questions are why? And the answers are simple. It's another example of corporate greed that constantly thumbs any other concern for the safety of workers, for the safety of the environment, for the safety of communities. On the anniversary, first anniversary of the disaster, which is the 5th of November, all BHP Billiton unions will meet in Mariana to provide and offer solidarity, practical solidarity, not only to our affiliates, but to the communities that have been affected by this disaster. We shall be sending a signal to BHP Billiton that we want them to account for what happened. Nós vamos nos juntar aos movimentos sociais, aos movimentos sindicais e todos os movimentos que vamos fazer um ato lá em Mariana, porque está fazendo um ano da tragédia ecológica e social e até o momento os trabalhadores e as trabalhadoras ainda não tiveram resposta. Queremos ressaltar a importância da realização deste evento aqui no Brasil para que nós possamos fazer pressão nas autoridades, tendo em vista que a empresa tem conseguido recursos na justiça e até hoje não houve nenhuma punição e nenhuma reparação às trabalhadoras e aos trabalhadores, aos moradores e nem tampouco ao meio ambiente. BHP needs to be held accountable. That's why it's important that unionists travel to Brazil for the BHP network meeting. They need to be accountable for their environmental disaster. They need to be accountable for their industrial practices in bargaining. And that's why Australian trade unions will be there, proudly there with global trade unions. We represent BHP workers in the oil and gas, mining, aluminium and nickel sectors in Australia. And we demand justice for BHP workers and their families. Queria desejar sucesso na missão que vai ser feita por sindicalistas e movimentos sociais de várias partes a Mariana, para investigar e protestar e prestar solidariedade em relação à tragédia que perpetrada pela Samarco, a joint venture entre BHP e Vale, e desejar um sucesso nessa missão e que a gente possa sair de lá preparado para enfrentar as estratégias da empresa para evitar que isso nunca mais aconteça. Então eu gostaria de convidar os companheiros para esse grande ato que nós vamos fazer em parceria com a Industriol, que vai estar presente lá em Mariana nessa missão de solidariedade aos trabalhadores e trabalhadoras.